Pessoal, estou aqui na fazenda Boa Vista, município de Itaíba. Fica a quantos quilômetros, Dezinho, de Itaíba? Aqui dá um soto. Dezinho é o proprietário aqui da fazenda. Como é que você está, Dezinho? Primeira. Firme e forte. Firme e forte. Vivendo e achando bom. Oh, sem dúvida. Dezinho. Sem dúvida. Quantas vacas em lactação você tem hoje aqui? Ô, Luiz, eu acho que umas 40. 40, de 40 eu não contei, de 40 a 45. Uma média de leite de quantos litros em cada vaca dessa? Olha, tem vaca com 25, tem vaca com 40. É, né? É, então aí vai... Então 40 tirando o quê? 1.100 litros? 1.100 litros, né? 1.100, hein? O que vende? Fora o que os bezerros mamam. Os bezerros devem mamar não, beber no balde. É, que é 6 litros por o bezerro, né? Aqui eu só dou uns 4. Uns 4, né? Pode não ficar muito magro, senão você fica gordo e eu magro. Ô Dezinho, você vende bezerro? Só... Vende bezerro também. Com quanto tempo de nascido? Rapaz, eu vendo com 8 dias de nascido há 1 ano e 1 ano e meio. Quem vai dizer, tem que chegar aqui agradar. E as bezerras, você vende não? Rapaz, até agora sempre eu só boto lá pro cercado, seguro, é. Pra fazer a reprodução, né? A ordem aqui do lado é... Dezinho. O motorzinho tá aí do lado dentro, o movimento do leite aqui. É o Luciano, né? Isso aí. Passar pra cá. Aí o tamborzinho fica aqui. A ração tem o concentrado e o que mais que elas comem? Agora ainda com palma, de manhã. De manhã, comia de manhã e já tá. Palma e bagaço de cana. É, né? E aqui dentro é farelo de milho e soja. A média de quantos quilos por vaca? Comia, uma média de 6 quilos. Agora eu estou comendo uma média de 2 a 3. Estão indo para o cercado, não? Estão indo para o cercado. Por isso aí que a ração caiu 50%. E em consequência disso, desenho ganha mais dinheiro, né? Rapaz, eu estou fazendo o teste. O cercado está bom, a gente vai aproveitar um pouco, né? Vamos mostrar aqui como é que está o cercado. O pasto. Tem do muito, né, Dezinho? Pois é, rapaz, aí a gente tem que apelar. Graças a Deus, né? É. Tá, o pasto tá enchendo e derramando, feito diz a história, né? É, tá enchendo e derramando, viu? Tá tudo aqui, o cara, vamos dizer assim, tá arrastando o pasto, às vezes fica até com uma lagarta, com coisa de outra, né? É verdade. É. Ô, Dezinho, cria porco também, é? Ali é um momento que é um porco ali, eu já criei mais de 5. Essa é a vacada aqui de Dezinho. Tudo holandesa, né? É. Tudo mansinha. Não, mas... Tudo. Manso não, faz raiva. São conhecidas por nome, não? São. Na verdade, todas elas têm nome. Eu só não sei falar o nome. Muita vaca, né? É. Ô Dezinho, e água? Água eu tenho bastante aqui. Eu tenho um poço aqui com 5 metros de fundura. Esse aqui do lado, é? É. Vamos lá. 5 metros de fundura. Houve já a maior seca aqui do Nordeste. E eu segurei aqui 173 reis aqui. Sim. Com ordenha e tudo aqui. Chegou o tempo daqui da gente ligar a bomba, trabalhar uma hora, desligar para chegar mais água, para ligar de novo. Mas não precisou comprar água. O poço é aqui? É isso aqui. E mantém a fazenda. Mantém com sobra, viu? Feito, dizia minha mãe, divinamente, né? É verdade. Tem uma baixada boa danada aqui, né, Dezinho? É, rapaz, aqui o terreno é feio, mas em compensação... É, tem um lado meio, um pouquinho ladeiroso. Agora, quando sobe, chega ali de 50, de 100 metros por diante, aí já pega chão. É, né? É. As vacas saem ali da ordenha e já vem aqui pro pasto, no caso. E daqui ali, já vai descer pra baixo. Ô Dezinho, essa grama é o que? É a... Rapaz, o pessoal chama a tal de uma sete léguas, outro chama... Sete léguas? É aquela grama dura, não é a estrela. A estrela, né? Não é não. É não. É daquela outra grama dura. Essas aqui já foram ordenhadas já hoje? Já foram, já. Então, foi ordenhada, eu vou chegar mais próximo daquela ali, pra mostrar. Mas tudo aí, a vaca acima de 35 litros. Tudo acima de 35, né, Dezinho? Então, tá dando hoje é porque tá secando, tá entendendo? Tô entendendo. Então essa vaca aqui já foi ordenhada. Mas dá pra gente ter uma ideia aqui do beri da vaca.
espaço, quando elas estão alinhadinhas, é acima de 25, 30, 30 e pouco. Logo na primeira? É, logo na primeira, é. Aí tá uma média boa, graças a Deus. Começa, às vezes, até ruimzinha de leite, eu digo, essa não me agradou, homem. Mas aí eu digo, mas será que vai me decepcionar? E vai ajeitando, vai amansando, vai relaxando e o leite vai chegando. É verdade. É. Quando tá da fé, tá tudo acima de 25, primeiro par. A bezerrada fica no pasto também? Fica. Fica, né? É. Um bezerrinho aí com 6 meses, tá na média de quanto aqui? Olha, rapaz, depende da linhagem do bezerro, não é? Sei. É, porque às vezes o bezerro, quando é bem cuidado, ele com 6 meses tá mais bonitinho. É. Se a gente não zelar bem, ele tá feinho. É verdade. Então isso aí varia muito de preço, né? Mas eu vendo bezerrinho aqui apartado a 2.000. 2.000, né? 2.400, 2.500. Vendo na hora que nasce por 500 conto, o pessoal chega e me compra. Vem pegar, né? É, vem pegar. Aí fica... Eles vão dar o leite a ele, como se diz. Saiu, já parou, já saiu do meu bolso. É verdade. Ó, Luiz, essa novinha preta que vai passando aí por trás de você. Se é primeiro parto, ela chegou a subir 30. Passou tá, de 30? É, agora tá secando. Essa aqui, né? Tá secando sim, eu acho que ela ainda tá com 20, mas é muito velha de parida. O leite não é muito, que é como eu acabei dizendo agora. As vacas velhas de parida vai tirando a vantagem das outras, não é? Aí você ainda segura até quantas cria aqui a vaca? Rapaz, olha, quando é uma vaca, que às vezes tem vaca que fica velha sem dar defeito, sem dar problema de mastite, essas coisas. Então eu fico com ela até 6, 7 cria. 6, 7 cria. É. Né? E outras horas eu vendo aí com 2, 3 cria. Depende muito, né? É, é. Uma vaca dessa aqui, por exemplo, essa aqui deve passar de 35, não passa? Ah, passa, passa. Qual a média de preço de uma vaca dessa, Dezinho? Essa vaca ela não é tão cara porque ela tem esse ubre feio. Tá um pouco dilatado, isso, né? Isso, isso, isso. Mas se não fosse isso aí, era uns 8 mil. 8 mil, né? Era. Essa aqui, por a exemplo? A mesma base também. 8 mil, né? É, isso é tudo vaca filha de um tal de um Alftechot que tinha na CRV, na BS. Ah. É, na BS. Era... Aqui é inseminação ou... Inseminação, é? Inseminação. Nada de cobertura? Não, tem cobertura. Porque tem? Não é, eu acho que o fazendeiro que disser que toda vaca pega cria de inseminação, ele não está falando a verdade não, viu? Então aqui eu tenho um boi para repasso. Tem. Insemina a vaca 2, 3 vezes. Ela não segura a cria, eu boto o boi nela. Vai para a monta natural, é, né? É, vai para a monta natural. É, por exemplo, se alguém se interessar em uma vaca dessa, você vende... Dependendo que vende. Depende da oferta, né? É, depende da oferta, é verdade. Não tem nada invendável aqui. Não, não. Vamos dar mais uma volta aqui próximo das vacas. Isso aí é desse jeito, tá na segunda cria. Segunda isso aí, cria. Isso aí é um 40 seguro. 40 seguro aqui. É. Segunda cria. Dezinho, vamos meio pela parte de cima para o pessoal ver mais a vacada, né? Mas no verão, você bota elas no cercado ou elas ficam só em confinamento? Não, anda, vamos dizer, anda um pouco aqui. Dá uma volta. É, dá uma volta, pode-se dizer. 90% é no coxo, viu? 90% é no coxo, né? Mas sair do cercado, sai. Sai, né? Não fica muito entrevada, né? É verdade. Dá uma passeada, né? É. São quantas mesmo aqui em lactação? Ah, 40, né? Ah, 40, né? Só bebe 40 pra frente, viu? Porque pariu bem umas 8, 10 vacas da semana passada para cá. Aí eu acho que deve ter completado aí 40, 45. Esse curral aqui à nossa direita, qual a utilidade dele aqui na fazenda? Como foi? Qual a utilidade desse curral aqui com esses curros? Ela palma aqui e as vacas a gente vai comer aqui. Depois da ordem ou é, só depois, no... depois, depois. Depois, né? É. Depois da ordem. Olha, olha. Isso aqui é tudo novinho, agora é tudo. Chegaram agora, como diz. Chegaram agora. Tudo. Tá vendo as coisinhas dessas? Tudo com muito leite, tudo com muito leite. Tá desobrado aqui assim, mas tudo com muito leite. É, o gato tá bem estruturado. Lavar a bezerrada lá no pasto. Deixa eu só dar uma puxada aqui. Eles correram lá pra sombra. Foi. Ô Dezinho, tudo boa. Aí tá boa estrutura, né? Quantos anos no ramo, Dezinho? Rapaz, de 2020, de 2000 a 2021, 21 anos, né?
Antes fazia o quê? Antes criava boi macho. Era? Era. Aqui mesmo? Aqui mesmo. Só boi de corte? Era. E aqui, o que... aqui esses terrenos aí pra cima é um cercado que eu boto gato solteiro. E eu, esse ano eu ainda tentei de comprar, ainda tem ali pra cima, bem uns 80 garrotes de macho. Foi. Comprei uma anelorada lá em Caruaru, botei mestiço da vaca. E o que te fez mudar do gado de corte pra vaca de leite? Rapaz, no gado de corte eu acho que eu passo fome. Porque criar um boi, um ano e meio, dois anos, três anos, para poder vender ele, para tirar o lucro dele, fazer uma feira, não vai, não é? Fica meio complicado, né? Aqui eu tenho dinheiro bem cedo e à tarde. É uma mina de ouro. Tem uma despesa também, tem uma despesa. É um monte de gente trabalhando, é um monte de máquina, é trator, é a peste toda trabalhando. Mas aí entra dinheiro, eu cubro tudo com o dinheiro do leite. Aí tá certo, né? É. Mudou por certo, né? É. Tudo novilha, primeiro parto. Tem uma média de quantas novilhas de primeiro parto aqui? Mas eu não sei se tem umas 20, eu acho que não tem umas 20 não. Umas 15 por aí, eu né? Acho que sim, eu acho que deve ser uma média de 15. A média de cria desse gado teu é o quê? Duas crias, três crias? Uma média geral? Não, essas vacas, vamos dizer, mais idosas, eu acho que elas estão indo já pra... Pra meia-vida, que eu chamo. Meia-vida que eu chamo é 5 crias. É, né? É, porque uma vaca, eu acho que pra ela produzir muito é 10 crias, não é? Eu não quero ficar, não, com a vaca 10 crias. Mas eu acho que aqui terá a vaca, essa mais idosa. Talvez tenha 5 crias. Talvez. Dezinho, passa o contato aí, por favor. 981-12-8321. 87, né, Dezinho? 87, DDD. Então, pessoal, se tiver alguma dúvida, ou se quiser comprar alguma vaca ou algum bezerro, é só ligar aqui para o amigo Dezinho. Ele atende na hora. Não é não, Dezinho? Eu tô doido por dinheiro, viu, amigo? E as novilhinhas, as bezerras, estão aqui no pasto? Não, aqui tem só bezerro de novo. Só assim. Bezerro, né? É, tá aí em cima, dois sábados aí. Ah, fica em outro cercado aqui, na parte de cima, né? É, aí da estrada. Aquela serra é nossa. Não é aquela serra lá, né? Não, mas o gato tá aqui no cercado aqui mais... Ah, mais do lado. É. Aí na beira da casa, dois sábados como é. Tem uma média de quantas bezerras? Vocês têm umas 60 lá em cima. Já tá garantida a renovação da vacaria? Já, já. Lá em cima, já deve ter umas 20, eu acho que... De novia, garrotinha e bezerra, deve chegar aí a umas 80. Oh, tá bom demais, né? É. Aí já tem novilha prem? Lá no gado de lá no já, gado... sim, já tem. Logo, logo chegando mais, né? É, ainda a semana eu trouxemos duas pra aqui, uma já vai ser parida hoje. Boa. Aí daqui uns dias já pega mais lá, é assim. Aí tá bom demais, né? O jogo é esse, né? Essa é a ideia, né, Dezinho? Essa é a ideia. De renovar, é umas apartando e outras chegando. É porque vaca dá muito problema, gente. Se a gente não tiver gado novo pra repor, aí a gente se desmantela, viu? É verdade. É. É que se der vacilo, né? É. Por exemplo, começar a vender as fêmeas, depois para renovar o rebanho não vai ficar dá, difícil, não dá né? Certo, não, é. Eu não uso vender, não, assim. Às vezes, quando o povo me aperreia muito, eu pego algumas bezerradinhas, que às vezes não é de inseminação, e vendo. O povo diz, não, qualquer uma dá boa. Quando elas parem lá no cercado do pessoal, dá igual as daqui de inseminação. É. É. Dá com 25, dá com 28, dá com 22 no primeiro par. Tem capim de corte, Dezinho? Tem. Quantos hectares? Rapaz, aqui a coisa da gente é boa. Porque ali só tem 7 tarefas. 7 tarefas, né? Dá 2 hectares. É, naquela baixada, né? É, olha a doidinha lá. Foi cortada há pouco tempo, mas olha como tá lá um capim, tá... viu? Deixa eu dar uma puxadinha nele aqui pra cá. Aqui o capim de Dezinho aqui, ó. Não é esse, Dezinho? É verdade. E palma? Palma tem aí umas 50 tarefas. 50 tarefas. É. De cortada, assim que cortei mais de um quadro agora. Palma miúda ou... Miúda e orelha de elefante. Tem até um pouco daquela que chama mão de moça, daquela da frente, né? Sem pelo, é. Baiana acabou. A baiana, que é as como o nosso, acabou. A cochonilha não deixou a gente... Muito boa, mas não deixou a gente conseguir ela por muito tempo, não. Infelizmente, uma palma muito boa, boa, né? Boa, mas... boa, boa, boa. E a sertânia, você tem que é aquela quase que não tem semente? Ou semente não, um espinho? É a que nós chamamos mão de moça, né? Uma da folha comprida. É. Ela é miúda da folhona, não é? É, eu tenho.
Ah, você chama mão de moça, mão, né? Mão de moça, é. Porque mão de moça é bem massinha, né? Quando a gente pegava, quando eu era novo, que pegava, a gente não topa caroço, não. O diabo não pega em cabo de inchado, aí não tem cabo, não tem nada. Eita, Dezinho. Ô Luiz, aí tá vendo aqui, como se diz, tem a terra do Arto. Agora tem umas coisas dessa aqui que compensa, né? É verdade, a baixada que você tem aqui não é pra qualquer um, não. Você é doido, mano. Aqui não dá pra se apertar de jeito nenhum. Não é à toa que você tem essa vacada aqui, ó. Aqui se eu fosse mais organizado, um baixinho desse, eu reservava ele pra fazer feno, Luizinho. Comprava a máquina, arrumava, não era? Deixava crescer mais e fazia o feno. É verdade. Que às vezes até se estrói. Olha os bezerrinhos aqui. Um bezerrinho desse aqui tá custando quanto? Acima de 2.000. Acima de 2 pontos, né? Por 2.000 aqui ninguém deixa ficar, não. Quem vem atrás de um bezerro fazer um touro, uma coisa dessa aí. É. Isso aí o cabo pode fechar os olhos e botar na vaca ali, pra pegar grande. Tem um aqui no barreiro, ó. É. Dezinho, muito obrigado por disponibilizar seu tempo. Pra nós, né, do canal aqui, que tem eu e você que faz parte também, né? Positivo. Muito obrigado, fique com Deus. Deus lhe abençoe. E muito obrigado também pela presença de vocês por aqui. Valeu, Dezinho. Valeu, valeu, Luiz. Valeu. Valeu, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo aqui da fazenda do amigo Dezinho. Se gostar, deixa o joinha, se inscreve no canal. Compartilhe o vídeo. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, Dezinho. Trabalho encerrado. Um abraço, macho velho. Eita, Luiz.